Então, eu vim aqui fazer uma receita pra vocês que é de cookie. Então, o primeiro... Carol! O primeiro ingrediente que você vai precisar para bater vai ser uma xícara de chá de manteiga, uma xícara de chá de açúcar mascavo, uma xícara de chá de açúcar refinado. Agora eu vou bater e já volto para mostrar para vocês. Terminei de bater e a massa tem que ficar nessa consistência aqui, olha. Agora, nossa segunda etapa, gente, a gente vai pegar nossos 2 ovos e uma colher de sopa de essência de baunilha e vamos misturar com o nosso fóil. Depois de nós misturarmos, nós vamos botar na nossa massa. Agora, vamos pegar e botar na nossa massa. E vamos bater. E depois, agora eu vou terminar de bater e daqui a pouco eu mostro pra vocês. Pessoal, nossa terceira etapa, aqui já tem a massa batida. Nós vamos agora botar numa vasilha 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Eu tô botando aqui um botãozinho, né? Porque é muito ingrediente, né, gente? Agora, aqui tem 1,5 xícaras de chá de aveia batido no liquidificador, 1 colher de sopa de fermento em pó, 1 colher de sopa de bicarbonato em pó, 1 colher de café de sal, 1 colher de café de sal para ajudar o fermento. Agora nós vamos tirar a massa daqui, vamos tirar aqui, né, sem desperdício. Gente, tá difícil aqui, né? Mas vocês vão tirar aqui, né? Eu acho que já tá bom. Agora nós vamos botar a farinha de trigo. Botando pouquinho em pouquinho, né? A massa tá ficando pesada já e agora não tem como fugir, você vai ter que bater na mão. A gente vai bater até ficar numa consistência e daqui a pouco eu volto para mostrar botando o outro recipiente. Aqui eu já bati a massa. A gente não vai usar mais a batedeira, então ficou nessa consistência aqui, ó. Agora nós vamos... Olha, gente, se eu estiver me enrolando um pouquinho nos ingredientes, vai estar tudo na descrição do vídeo, tá bom? Agora nós vamos botar a aveia. Eu já pedi ajuda, tá, gente? Porque a massa tá muito pesada, então não dá pra você fazer se você for muito criança. Vamos botar de pouquinho em pouquinho, gente, porque senão fica muito dura pra você bater. Ou pro seu responsável bater. Tá muito dura, gente. Então, gente, agora eu vou pedir ajuda aqui pro meu tio, porque tá muito dura. E daqui a pouco eu volto aqui pra mostrar a consistência de tudo pra vocês. Agora, eu já terminei de bater. Essa consistência aqui tem que ficar. Lembrando que tem que botar de pouquinho em pouquinho, porque senão nem o Hulk bate isso. As nozes são essas aqui, olha, a gente vai botar as nozes aqui dentro. E é esse tamanho, não muito grande nem muito pequena. Eu venho as nozes,
Então, gente, essa aqui é minha irmãzinha Carol, fofuchudinha, assim. Então, o que aconteceu? Ela quer ajudar, então ela vai botar as notas. Agora, Carol, agora nós vamos bater. Gente, eu vou chamar ajuda pro meu pai, pro meu tio, porque tá muito ruim. Carol! Vou mostrar pra vocês. A gente vai usar 500 gramas de chocolate, tá bom? Meio amargo. E a gente vai picar ele todinho, é desse tamanhozinho aqui. Porque senão não vai ficar daquele sabor que a gente quer. Agora nós vamos botar aqui. Agora eu vou bater, eu vou pedir pro meu tio bater, porque tá muito dura essa massa. E quando eu terminar de bater, eu já venho aqui pra mostrar pra vocês. Gente, agora eu já bati a massa, olha. E lembrando, gente, que o forno tem que estar pré-aquecido a 200 graus. Agora tem que pegar uma forma e nós vamos montar com papel manteiga. Agora nós vamos pegar a mão bem lavada, tá, gente? Nós vamos pegar um pouco e vamos fazer uma bolinha. E vamos botar, não vamos botar um do lado da outra, gente, porque senão ele cresce, né? Então vai grudar muito, então vai ficar muito feio. Então, gente, lembrando que tem que ficar o mais redondinho possível, porque aí ele vai abrir redondinho, não vai abrir do formato que você já botou. Nós vamos ter que bem pouquinho, tá, gente? Você pega a massa, não muito pouco também. Nós vamos pegar uma quantidade acessível, porque senão vai ficar muito gigante, então não vai ficar do tamanho legal. Vamos pegar, lembrando que se você quiser, você pode botar mais chocolate, ou se você quiser não precisa, né? Você pode até botar um chocolate em cima pra ele derreter, ficar bem legal, tá bom? Vou terminar de fazer os cookies e já volto pra mostrar pra vocês. Por isso que eu falei que tinha que fazer a bolinha bem redondinha e a distância, porque olha o que aconteceu, ficou... Pra ele não ficar assim também e ele ficar redondinho. Porque, olha, ele ficou meio torto, ele grudou. Então, a primeira fornada foi essa. E eu vou experimentar aqui, já volto pra mostrar pra vocês. O resultado do cookie é esse. Ah, e lembrando, uma dica. Tem que esperar esfriar um pouquinho, porque o biscoito ainda vem muito mole. Depois de a gente tirar no forno. Então vem muito mole, então a gente tem que deixar ele ficar um pouquinho durinho, tá bom? Então vou mostrar aqui pra vocês o resultado, olha. A gente quebrou um pouquinho, mas olha, o resultado é esse. Vamos experimentar. Muito bom. Espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei se você gostou. Se tiver algum comentário, põe aqui embaixo. E até os próximos vídeos. Tchau!